escolhas, né? Então o Cruzeiro precisaria melhorar muito essa estrutura. Né? Quando se fala de 500 milhões, não quer dizer que 500 milhões cairão no valor. Quando se fala de cotas, é possível para entender como se formaria essa nova diretoria em termos de estrutura, em termos de diretoria, em termos de estrutura. Né? Não é uma solução do dia para noite. É algo que demanda tempo. É algo que ainda vai ter a estrutura, votação, vai demorar um pouco ainda. Ainda vai ter um pouco de calma. O que o Cruzeiro precisa resolver de imediato, é reestruturar os salários, os funcionários, inclusive, que estão trabalhando, tem alguns que com salários atrasados. Precisa sim se resolver urgentemente as questões das dívidas que estão chegando. Né? Eu não quero ouvir o senhor, tem que falar com ele agora, que chegou a solução. Não é isso. É até uma solução a longo prazo. É algo que está fácil. Já voltou aí, o cara? Ó, conclui rapidinho, hein? Tá bom. É, eu falei naquela parte, só para você separar essas cotas, colocar 51% na mão de conselho. Não se resolve essa situação. Então, precisa administrar isso de forma que seja realmente democrática essa venda, essa discussão do teu jogo. Eu tô dentro desse fundo de investimento aí, completamente. Agora, é o seguinte. Gente, hoje é dia da festa. Os mineiros em toque, né? Já roda a vinheta aí? Aí, meu queridinho. Mineiros em toque. E nós vamos hoje falar com a Debinha, que é uma das esperanças do futebol feminino aí nas Olimpíadas. Mineira de coração, e tá aí pro mundo pra dar um jeito no nosso estado. Fala, Debinha! Estou sempre buscando o melhor aqui para poder chegar na seleção e dar o melhor. Além disso, a seleção brasileira está a 16 partidas, comandada pela sueca Pia, ela entrou em todo. E artilheira por 12 gols. A Olimpíada de Tóquio será a segunda na carreira. No Rio de Janeiro, em 2016, o Brasil ficou na quarta posição e não conquistou medalha. Sempre conversa disso que a gente precisa, né? Todo trabalho aqui. Nem falando com Lívia, Cristiane, Marta, sabe? Sempre batendo aqui na sala, assim, na verdade, que a gente tem que fazer isso não só por Brasil, mas por Brasil. Sempre faço por minha cabeça. Assim. Toda vez que a gente tem uma seleção, ou seja, eu gosto do meu lado, tenho com Lívia, eu sou aqui a Marta, caramba, isso é um sonho que. Graças a Deus eu realizei, graças ao suporte da minha filha, eu toco por eles e com certeza espero tudo para trás. Apesar da fase espetacular, o começo do esporte na vida da Debinha foi como de toda garota que sonha em ser jogadora de futebol, nas ruas e com os meninos. É que uma professora na escola dela chamou-a para jogar os jogos escolares de Minas Gerais e deu certo. Daí em diante, foi para São Paulo, Paraná e até fora do país. Chegou a jogar na